noite, pessoal. Tudo bem com vocês? Uma almocinha. Uma almocinha. Felizmente a greve acabou, graças a Deus. O calor continua e o desânimo continua. O desânimo continua. Pessoal, colocando a mocinha do almoço. Acabou a greve aqui em Londrina. A gente não pode deixar muito tempo a louça na pia e com cheiro de comida. Cheiro de comida é horrível. Nesse calor, já são quase 6 horas. Para vocês pra cá. Aqui. Vou fazer muito frango cheiroso. Vou fazer um franguinho e vou fazer um macarrão. Vou pegar pra mim. Vocês aqui, ó, fica melhor pra mim ver, né? Fazer um macarrão. Macarrão é tudo de bom, né? Macarrão é tudo de bom. O molho de frango. Além de macarrão ser tudo de bom, é rápido. Coisa rápida. Fazer para deixar pronto para amanhã, né? Chegar com fome, já tem comida pronta.
gente, que calor. Esse calor tá desanimando o brasileiro. Olha o meu cabelo. Tem que dar um trato nesse cabelo. Mês que vem eu faço isso. Tomar uma água. Tomar uma água gelada. Trazer vocês perto de mim. Que é melhor. No meio do celular cair. Uma aguinha gelada. Fazer um macarrãozinho. Tá muito calor. Diz que falta 2 semanas para acabar o calor, né? O verão. 2 semanas para acabar o verão. Muito bom. Eu prefiro o verão, mas tá muito quente, mais a gente fica ruim, a pressão abaixa, um cansaço, um desânimo. Partiu o macarrão. Esperar a água ferver, pôr sal, óleo, depois fazer um molhinho de frango, jogar ele dentro, ó. Beleza. Ai, gente, vocês concordam comigo uma coisa? Precisa acontecer coisa boa, né? Se tá acontecendo coisa ruim, desanima a gente. Precisa... Ó, hoje teve greve, já faz 2 ou 3 dias de greve. Acabou hoje, graças a Deus. Amanhã já tem ônibus. Ainda bem que o franguinho é temperado. E a cachorrada latinha. Eu vou tampar a água para a água ir mais rápido. Misericórdia. Eu acho que não tem um brasileiro que não faz comida nessa terra. Chega de comer arroz e feijão. Esses dias eu estava comendo muito arroz e feijão. E o feijão, ele é gostoso, mas parece que ele solta, ele prende o intestino, eu acho. Não sei você, mas acho que ele prende um pouquinho. Agora, esse franguinho eu vou fazer um molho naquela panela do macarrão mesmo. Depois só virar o macarrão. Deixa eu lavar meu copinho. Lavar no copo, né, que a gente usa. É bom dar uma lavadinha, né? Precisando de... Oh, a geladeira deu um estralo ali, que misericórdia, deu um medão agora. Ai, gente, eu queria gravar vídeos diferentes, mas por enquanto
enquanto não dá. Eu já volto com vocês, a hora que a água estiver fervendo. Voltei. Gente, eu não sei como tem. Alho é tão cheiroso. Eu amo o cheiro de alho. O alho dá um sabor à comida. Eu amo cebola também. Mas tem gente que não gosta de cebola. E é tão gostoso cebola. E vocês gostam de cebola? Eu gosto. Eu acho que eu gosto de todo tipo de tempero. Cearense, né? Vim lá da terrinha. Vim lá do Nordeste. Eu vim de lá. Eu vim de lá há quantos anos? 10 anos de idade. Aí veio toda minhas irmãs pequenininha pra cá. Nós, eu e minha irmã gêmea, mais 2 irmãs minhas pequenininhas. Minha mãe veio doente, coitada. Nova, bonita. Ela morreu com 37 ou 38 anos. Morreu nova, largou 6 filhos. Quando ela morreu, foi um para cada lado, um para cada lugar. Nós, eu e meus irmãos, a gente cresceu tudo um longe do outro. Fomos se encontrar agora, com 18 anos. Fomos se encontrar com 18 anos. Aí cada um já tinha sua vida, né? Mas ainda todo mundo era solteiro nessa época ainda. Depois que minhas irmãs começaram a arrumar, a gente arrumou serviço, fomos morar todo mundo junto. Aí a maioria casou. Aí outras se separou, não deu certo. Aí outras não deram certo e assim foi. Aí estamos todo mundo junto aqui em Londrina de novo, cada um na sua casinha. Ai, a vida foi tão injusta, tão dura, tão cruel. Mas a vida não é fácil, não, né? Aí a gente mora aqui uma perto da outra, graças ao meu Deus. Aí tinha um irmão meu que morava em Fortaleza, Ceará. Aí minha irmã foi lá buscar ele, porque meu pai faleceu agora em dezembro, eu acho. Meu pai faleceu. Aí meu irmão, como tem um probleminha, né, aí teve que trazer ele. Tá morando com a minha irmã. Aí, gente, a história foi um babado cruel. Nossa, cebola também. Nossa, cebola. Aí, meu irmão tá aqui agora, graças a Deus, morando perto da gente. Ele tá aqui com a minha irmã, aqui pertinho. Meu outro irmão, ele veio passar o Natal, Ano Novo com a gente aqui. Ele tá morando em Campinas, acho que é Campinas, São Paulo, acho que é Campinas. Aí, conforme todo mundo foi morar no lugar, e todo mundo acostumou no lugar que mora, né? É difícil eles querer mudar. E esse que veio de Fortaleza do Ceará, ele tá tentando se adaptar aqui em Londrina. Bom, em Londrina é mais fácil, que é um lugar calmo, né? Tranquilo, gostoso. E eu morei vários tempos em São Paulo, minha vida inteira, eu acho que eu morei em São Paulo. Vida inteira. E não pretendo ir pra lá, porque eu não gosto. Eu vou visitar, passear, mas morar não. Não gosto de São Paulo pra morar. Eu acho que foi onde que me marcou muito, então eu não gosto. Eu admiro quem mora aí, né?
É uma população muito grande, é um lugar muito... Quando eu morava lá eu gostava. Mas aqui em Londrina, gente, aqui em Londrina é tudo tão pertinho, é tudo tão perto, tudo tão fácil. Você pegou um ônibus, tô lavando a cebola, lavei cebolado tudo. Você pegou o ônibus, acho que em 15, 20 minutos você tá aqui no centro de Londrina. Lá em São Paulo, eu lembro que a gente pegava os ônibus, se levantava 4 horas da manhã para ir trabalhar, era sofrido. E saía 5h30 de casa, pra tomar café, tomar banho, se preparar, etc. Aí, gente, dava até tristeza, porque você saía de madrugada e chegava em casa às 6 horas, às vezes 7, às vezes 10 da noite. Hoje não, hoje tem metrô lá, né? Mais fácil, uma vida mais fácil. Mas eu admiro essas pessoas que moram em São Paulo, essas pessoas que trabalham. Hoje a vida é mais fácil porque todo mundo hoje tem carro, todo mundo sabe dirigir. Minhas sobrinhas têm carro, quase 2 delas, as outras que logo conseguem. Nós não, era tão difícil para nós naquele tempo, era muito difícil, porque nós fomos jogar da própria sorte, ó. Se vira aí e pronto. E naquele tempo eu cheguei a estudar, eu estudei, mas eu não terminei os estudos, fiz até a oitava série. Tá bom, já aprendi a ler, já sei fazer tudo. E hoje nós, meninas, estudam, termina a faculdade, faz um monte de coisa. Quem tem um pai e uma mãe que pode proporcionar para um filho uma faculdade, um estudo, que hoje quem tem coisas, quem tem uma vida boa é quem teve pai e mãe para dar. Teve o pai e mãe presente, né? O pai e mãe estavam ali, ó, enquanto você trabalhava e estudava, o pai e mãe estavam ali, uns pagando faculdade pro filho. Aí hoje o filho tem tudo, porque o pai e a mãe estavam presentes. E quando não estava presente, ia trabalhar, mas pelo menos o pai e a mãe estavam em casa, você entende? E eu e minhas irmãs não. Nós não tivemos nossa mãe. Minha mãe morreu com 37 anos com câncer no seio. E meu pai, ele teve a vida dele lá, ele continuou a vida dele lá e casou. Sabe como que é homem, né? Homem não fica sem mulher, não. Casou. Lavando a mão com a gente, mexendo o cabelo e lavando a mão. E ele casou de novo, aí ele teve a vida dele. Construiu outra família, construiu outros filhos, outra mulher. A gente foi ver ele agora, depois de 30 anos atrás. Aí a gente foi ver ele, mas ele nunca foi ver a gente, nunca procurou saber. E então a gente foi lá, aproveitou as praias de Fortaleza, né? Aproveitou o Cearazão, que um dia eu quero ir lá de novo, eu quero ficar em frente, um hotel em frente à praia. E a gente não teve aquela sorte de falar assim, ter um pai ou a mãe e falar assim, ó, você vai arrumar emprego, você volta para casa, você guarda seu dinheiro, não. O primeiro emprego meu, e até hoje fui trabalhar de empregada doméstica, em casa de família. Eu gosto do que eu faço. Nossa, eu adoro. Tenho prazer que eu aprendi. Mas a gente não teve pai e mãe. Não teve. Então era ou trabalhar, ou trabalhar. Então a gente tinha que trabalhar. Não tinha outra opção para nós.
Porque se tivesse nosso pai e nossa mãe em nossa casa, nós ia terminar estudo, nós ia fazer uma faculdade, nós ia ter uma vida mais estável, né? Mas não, nós fomos trabalhar logo. E antigamente as meninas trabalhavam em casa de família com 12 anos. Eu lembro que quando a gente morava em Fortaleza, vinha gente daqui da capital, São Paulo, né? Pegava as menininhas de 12 anos para trabalhar para elas aqui, eu lembro disso. As meninas, a gente vê isso em filme, né? Mas eu aprendi, eu gosto. Hoje eu trabalho até hoje em casa de família, gosto muito. Agora eu tô em paz no emprego que eu tô, graças a Deus, mas já passei bastante perrengues. Mas eu acho que se Deus não tivesse levado a minha mãe, porque a mãe é uma estrutura na casa, se Deus não tivesse levado ela, nós estava com ela, estava mais fácil com ela. Mas Deus levou mãe, o pai ficou no Ceará, viu a vida dele, então nós não tivemos nem pai nem mãe. E nós fomos assim, ó, a minha família se espalhou, cada um numa casa, eu e minha irmã numa casa, outra minha irmã numa casa, cada um numa casa. Então a gente não teve família, a gente não teve isso, né? Como é que a gente pôde dar amor para umas pessoas se a gente não teve isso? Tô contando isso para vocês, gente, porque eu acho que família é a base de tudo. Mãe, pai, filhos. Aí você com 12 anos se encontra sem sua mãe. Gente, eu chorei tanto que eu pedi para Deus me levar junto com ela. Deus não quis levar. Com 12 anos. Tanto que eu chorava. Aquela dor. Eu lembro dela se despedindo de mim. Eu lembro até hoje dessa cena, ela se despedindo de mim, dentro do ônibus, eu partindo para São Paulo. Aí eu chorava. Todo mundo perguntava por que eu estava chorando. Depois daquela despedida, eu nunca mais ouvi ela. E eu sinto a falta de... A gente sente falta de mãe, né? Mas hoje a gente acostuma, porque, que nem minhas irmãs hoje é mãe, então elas são as mães maravilhosas. Meu Deus! São as mães que elas protegem os filhos dela, que se falar mal dos filhos dela perto dela, até a gente, elas acham ruim. Tá certo, elas são mãe. E eu acho que toda mãe é assim com o filho. O filho pode ser o que for. O filho pode ser casado. Se alguém falar mal do filho perto da mãe, a mãe não gosta. Minhas irmãs são assim. E hoje eu sou tão protetora. Se eu ver uma criancinha, um bebezinho, eu quero proteger. Eu não gosto nem que bate perto de mim, porque é muito fofo. Eu acho que criança pra mim hoje, criança, gente, é vida. Pra mim, criança é a alegria da casa, criança é saúde, criança traz paz. Hoje eu amo criança. Se fosse para mim ter filho antes, eu acho que eu ia judiar, porque de tanta coisa ruim que eu passei, abandono da minha mãe não, a morte da minha mãe. Eu acho que isso mexeu muito com o meu psicológico, eu preciso procurar uma psicóloga. Já falei com Deus, já, né? E acho que é por isso também que eu de ver o abandono. Ai, sei lá, a gente não teve família, não teve. Não dá pra explicar. Não tem como explicar.
eu parto, não é assim, é assim, ó. Parto no meio. Tem gente que põe inteiro, né? Mas eu não gosto, fica muito grande. Eu gosto partido no meio. Então, é isso daí, gente, que eu tô falando pra vocês. É só um desabafo, sabe? Porque eu fico pensando assim, tipo, hoje em dia, com essa guerra, com tudo que tá acontecendo, as pessoas têm que estar mais próximo da sua família, né, Dá? Tem que ficar próximo